Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. No Supermercado Jeremias, você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarulhos, já em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Oliveira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. Laboratório Santa Rita, Rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, em Lages. Hoje você almoçar num lugar legal, com bom atendimento e uma comida deliciosa por apenas R$15? Aqui no El Divino você consegue. Todos os dias tem almoço por apenas R$15 com buffet completo e ainda inclui uma bebida. Venha cá, venha almoçar no El Divino. Ecolave Higienizações. Sofás, colchões, tapetes, cadeiras. O processo de higienização remove manchas e sujidades internas e aparentes através da máquina extratora. Solicite seu orçamento. Trabalhamos também com hidratação de bancos e sofás em couro. Higienização profissional Ecolave Higienizações. Telefone 99111-5016. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 999820511 no Vila Marisa, em Lages. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás, cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na Rua Aristiano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica. Nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 99137-0886. Falar com o Christian, na Rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light.
sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais, você vai encontrar na Cia da Saúde produtos naturais. Frutas e verduras SNP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José. Atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de frutas e verduras SNP. Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages. O telefone é o 3225-5057. O inverno está chegando e o seu colchão, travesseiros e sofá precisam passar por uma higienização completa. Remova os ácaros e sujidades do seu colchão. Ecolave Higienização Profissional. Ligue 99111-5016. Atendemos a domicílio. Então, minha gente, muito bom dia Lages, bom dia Serra Catarinense, muito bom dia Brasil. Hoje, segunda-feira, 29 de abril de 2019, estamos começando mais um programa na Imagem TV, o canal da notícia. Você foi bem. O canal da informação. Nesta segunda-feira, temperatura em 16 graus. Frio. Tempo frio em Lages, tempo nublado. Estamos chegando para levar para você muita informação, muita notícia do que aconteceu no final de semana. Uma tragédia aí também, tragédia. Na 470, onde dois lajeanos acabaram morrendo, mas quatro. Você vai acompanhar aqui. Quatro pessoas morreram, sendo dois lajeanos. O motorista do ônibus e também uma passageira aqui de Lages. Bom dia, Marco Pereira Velho, chegando para mais um programa. Tamo aí, muito bom dia, Reginaldo, muito bom dia você aí do outro lado. Bom dia, Vermelho, você que está aí dando aquela carona especial para a gente no seu tablet, celular ou computador e que fica ligadinho, curtindo as notícias para ficar muito bem informado. Começa agora para você o melhor jornal do sul do mundo. Hoje, dia 29, que é dia do crítico teatral. Ah, bom. É, e também hoje é o dia mundial da dança. Então é o dia dos bailarinos hoje. É. Uhum. E muita gente que não for trabalhar também vai dançar hoje. É verdade. Então muita informação, muita notícia aqui no Bom Dia Lages para você. Acompanhe. Daqui a pouco uma briga de uma mulherada em um posto de gasolina também. Pau pegou, uma confusão. E, engraçado, foi os homens lá. Os homens não largavam o copo. Largava a mulher e largava o copo. Mas o copo não larga. Olha os homens que vocês andam, ah, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Tá, Jaguarado. Um abraço pro meu irmão Alex Heine, que está em Blumenau. Bom dia, amigos. Esse teu irmão tem que morar fora. É, ele levanta cedo. Aqui ele não acorda. Não, e depois eu vou mostrar pra vocês o que, que ele foi aprontar em Blumenau. Ah, eu fiquei sabendo. Vou mostrar pra vocês aqui o que, que ele foi aprontar. Lages. O homem é carudo mesmo. É. Né? Mas então tá. Já aqui no Bom Dia Lages, mas antes vamos falar do tempo e temperatura aqui no Bom Dia Lages. Em nome da nossa... WL Madeiras, que fica na rua Solon Vieira da Costa, número 100. Telefone 32232525. Madeiras brutas e beneficiadas é na WL Madeiras, que tem lá também o eucalipto tratado para você. Tem. Compra lá, madeira de primeira linha, sem falar no preço e no atendimento. Se você ligar lá, dizer, comprar madeira, que insistiu aqui no Bom Dia Lages, tem mais 10% de desconto para você na madeira. Então, é com você, a WL Madeiras faz o melhor preço. Traz para nós o tempo e temperatura, como vai ficar para a partir de hoje aqui, já que está frio e chuva. Fala aí, menina. Um sistema de alta pressão vai inibir a formação de nuvens de chuva pela maior parte da região sul nesta segunda-feira. Será um dia bem típico de outono, que amanhece com temperaturas baixas, esquenta um pouco à tarde, a temperatura fica amena, agradável e aí à noite volta a esfriar.
A circulação dos ventos vai levar um pouco de umidade para o leste do Paraná e Vale do Itajaí, mas só há expectativa de chuva no litoral paranaense. A mínima prevista para Porto Alegre é de 15 graus e a máxima é de 24 graus. Em Florianópolis, máxima de 27 graus. Uma moça bonita ali hoje do tempo, né? Coisa linda. Quarta-feira é para a partir da tarde começar uma chuvinha aqui, tá? De novo? Mas é pouca chuva. Pouca coisa, né? Vamos falar do esporte aqui no Bom Dia Lages, rapidamente, muita informação. O esporte em nome do Laboratório Santa Rita. Laboratório Santa Rita, telefone 3225-2651. Tem exame toxicológico. Líder em análises clínicas, fica ali no Ercílio Luz, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Pode ir lá e fazer o seu exame, que vai sair top, tá bom? Bem, chegando ele, o nosso comentarista esportivo, Matheus Oliveira. Bom dia, Matheus! Muito bom dia, meus amigos do Bom Dia Lages. Vamos começando mais uma semana em grande estilo, falando de muito futebol aqui no nosso programa. Bom, neste final de semana que passou, nós tivemos a penúltima rodada da primeira fase do campeonato amador da Liga Serrana de Futebol. Até o quinto colocado, que é o UFC, todos já estão classificados, ou seja, Cristal, Casa Nossa, a equipe do Cruzeiro, Vila Marisa, ACBV e a UFC já estão garantidos na próxima fase. Mas a partir daí, nós temos LDU, Guarujá, Dom Daniel e, respectivamente, o time do Sevilha e do São Miguel. Ou seja, todos esses ainda têm chance de se classificar para a próxima fase, que são os mata-matas. Então, meus amigos, temos muita emoção para rolar ainda, na próxima rodada principalmente, sendo que Sevilha e São Miguel, que estão fora da zona de classificação, podem entrar no bolo dependendo da combinação de resultados e se classificarem para a próxima fase. Então, muita emoção garantida para a última rodada da primeira fase da competição. Preparação para o mata-mata, meus amigos. Isso no próximo final de semana. E neste final de semana que passou, nós também tivemos a primeira rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol. É, meus amigos, começou a maior competição de clubes do Brasil. E nós tivemos alguns resultados que chamaram a atenção. Por exemplo, o time do Flamengo venceu o Cruzeiro de virada no Maracanã por 3-1 no sábado. A equipe do Vasco levou uma sacolada do time do Atlético Paranaense pelo placar de 4-1. O Corinthians estreou mal, perdendo para a equipe do Bahia lá na Fonte Nova pelo placar de 3-2. O Grêmio perdeu em casa também para a equipe do Santos, um jogo bastante movimentado, onde a equipe do Santos deu um nó tático, vamos dizer assim, para cima do Grêmio. E também nós tivemos destaque com a vitória do Palmeiras para cima da equipe do Fortaleza pelo placar de 4-0 no Allianz Parque. Meus amigos, aqui quem falou foi o Matheus de Oliveira, eu falei em nome de Laboratório Santa Rita, excelência em análises clínicas e exames toxicológicos. Um abraço a todos e uma boa semana para todo mundo, meus amigos. Até mais! Tá aí, então, o Matheus Oliveira falando do Campeonato Amador 2019, que teve nesse final de semana a 12ª rodada. Mas daqui a pouco a gente vai passar aí os lances, aí, o Jota ao vivo já aí, ô Milho. Tá, então já vou passar o Jota já, depois a gente passa sobre o Campeonato Amador, chegando o Jota Maceno aí com a sua matéria. Bom dia, Jota Maceno, por onde anda você, Jota? Tá nós aqui, ó. Achou o muito homem. Bom dia pra agora, você, Reginaldo. Jimmy Cliff. Muito bom dia pra você, Reginaldo, bom dia aos amigos aí da Imagem TV. Eu me encontro com meu amigo Haitiano aqui, ó. Dá um oi aqui pra Imagem TV, Haitiano, dá um oi aqui. Faz aí, legal aí pra ir. Faz legal aí. Legal aí, aqui conversei com ele, agora estou conversando, batendo um papo com ele, não estou entendendo muita coisa, mas estou conversando com ele aqui, Reginaldo. Pedi aqui para ele. Mostra o cara aí, você não quero ver, eu quero ver o cara, põe o cara falar. Pensa no homem bonito esse cara, que bonito que é esse cara aí. Põe na tela. Tá aqui ele, ó, tá aqui. É, sabes de onde você ir? Ir de onde? Vem. Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Não consegue falar? Ele não consegue falar? Então vamos aqui com ele, ó, vamos descendo aqui, tentando conversar com ele, né? É difícil. Ele saiu ali da ponte, a gente veio comprar, Reginaldo, aqui com ele, aqui, um café para ele, né? Um café, e estamos caminhando aqui, por isso que tá difícil da gente... conseguir conversar com ele. Mas ele é uma pessoa assim, bem acessível, uma pessoa tranquila aqui, né? Bem tranquila com a gente, conversou. Tentamos conversar com ele, é bem difícil conversar, porque a gente entende muito pouco a língua dele, né? O que ele fala, mas ele é bem acessível. Agora, eu queria saber só por que ele está aqui.
Ô, Jota. Igor, por quê? Por que que você estás aqui? Da onde você veio? Sabe da onde você veio? Tá. É? Tá. Tá tomando um Guaraná? Esse aqui é Guaraná, gente. Não tá tomando bebida alcoólica, não. Estamos caminhando aqui, descendo a Presidente Vargas, o Reginaldo. E ele aqui é bem educado com a gente. Foi bem educado quando eu cheguei na ponte. Eu gostei do teu espanhol. Hablas espanhol, meu amigo Jota? Ele é lindo que certeza, fala esse rapaz aí, homem. Ele é africano, né? Pergunta se ele deve ser africano. Haitiano? Haitiano é, porque o haitiano fala a nossa língua. Só um pouquinho. Você, olha aqui. Africano. Você é haitiano ou africano? Qual? O que que você é? África. Fica longe? Fica longe daqui? Qual o país? Tá, mas você é que... Qual o país? Fica longe. Fica longe. Mas você não sabe... Da onde você veio? Fica longe, né? Fica longe? Só tem que ser fica longe. Francês ou inglês para ele falar aí, ó. É, em francês... Da onde é, que na ele língua veio? Reginaldo, nós estamos conversando aqui, descendo aqui, fala a Presidente Vargas, né? Monsieur o que ele? Pergunta o nome dele. Pergunta para ele assim, comanda a pele. Vamos ver com ele aqui. Pode perguntar para ele, comanda a pele. Como é que é? Comantapel. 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 There, tu. Não sabe? Você tá latindo, hein, Jota? Pare um pouco esse cara aí, amigo. Só um pouquinho, deixa eu só pegar meu retorno aqui, porque eu saí com ele aqui bem rapidinho. Espera aí. Corra atrás. Não deixa eu ver aqui se eu consigo agora. Deixa eu colocar o retorno aqui pra mim, porque pegamos aí, meio de surpresa, né? Cadê o homem? De surpresa. Ele já apareceu. Eu já vou mostrar ele aqui. Cadê o homem? Tá. Estamos aqui correndo, subimos correndo. Pergunta aqui. Se ele agora estamos fala aqui. Francês, inglês. Vamos ver agora o que ele fala. Agora. Vamos ver aqui. É lindo que bate. Vamos ver aqui, ele está aqui agora. Pergunta para ele, Forrest Gump. Ele é amigo, ó, somos, faz um 10, faz assim, um 10 para a imagem de TV que nós somos amigo. Faz assim, amigo, aê, amigo. Friend. Sabe, qual é o seu nome? Não? Hã? What's your não. Name? What's your name? Tinha lá de boa. É lá do povo? Tinha lá de boa. Ele é Congo. Lá de novo? Congo? Congolês? É Congo? É do Congo? Tinha lá de boa. Tinha lá do Congo? Tinha lá, pô. Tinha lá pra do Congo. Aí, viu? Aí, ó, da hora que descobriu que ele é do Congo. Tá, eu tenho aqui, ó. Não tem abrigo pra ele ficar aí, o que estão fazendo pra situação do cidadão? Você não tem um alabrigo, um lugar para você morar? Alabrigo. Morar? Fica mais longe. Hã? Fica mais longe. Fica mais longe daí? Tá, olha aqui, ó. Ele desce aqui. Só... Viu, amigo? Posso lá descer para mostrar a tua, onde tu mora? Posso? Vamos descer. Vamos descer. É perigoso aqui para descer, gente. É complicado aqui, ó. Olha o jeito que é isso aqui. Ele tá descendo, né? A gente comprou uns negócios para ele comer agora. E agora eu vou tentar descer com ele aqui. Vamos ver se ele me ajuda aqui, pelo menos isso, né? Vamos ver. Meu Deus do céu. Gente, eu tô num buraco aqui que, olha... Para mim sair daqui vai ser difícil, hein? Caraca! Meu Deus! Olha onde que a gente está entrando aqui, Reginaldo. Olha aqui, ó. A gente está entrando nesse buraco aqui que não tem como, né? A gente... Vamos ver se a gente consegue chegar ali.
se cair a nossa imagem aí. Opa, vai ser difícil aqui para me descer, sou bem sincero, gente. Olha, muito complicado para descer aqui. Vamos ver se eu consigo pular. Será que eu tenho coragem de pular isso aqui, ó? Pular esse buraco aqui, gente. Será que eu tenho coragem? Ele desce. É? Não afunda, mas cai. Vamos tentar, ela tá macendo. Que medo, que nojo. Ai, ai, ai. Aí, ó. Ai, ai. Meu ai, Deus do céu. Essa aqui? Amado, Jota. Vai lá, Jota. Já vai cobrir ele lá. Olha aqui, já tá aí aqui, ó. Nós já estamos aqui debaixo. Tá? Vamos mostrar para. Vamos tentar conversar com ele. Conversar não, mostrar como é que ele vive aqui, né? Como é que ele vive? Ele sentou agora aqui. Tem café aí? Já vamos nós passar para tomar um café aí. Eu comprei um leite, comprei uns pães. Comprei as coisas para ele aqui. Já pedi para ele dar uma olhada. É a criação debaixo da ponte. E né, Reginaldo? Tá caindo o sinal aí debaixo da ponte. Né? E é bem complicado. Tem que cuidar, Jota, que tá, pode estar tá caindo debaixo da ponte e o sinal cai. É. Mas o Jota lá debaixo da ponte, agora voltou lá o Jota lá debaixo da ponte, onde esse cidadão aí tá morando debaixo da ponte já faz vários dias, né? Foi tentar tirar ele daí para levar para outro local. Ele não quis sair, a prefeitura esteve lá, inclusive, essa semana, assistência social, mas ele não quer sair. Também obrigado, não pode obrigar as pessoas também. E, na verdade, ninguém consegue entender a língua dele. Agora, segundo ele falou ali, ele é congolês. É, agora o Jota tá conseguindo falar. Parece. Vamos, Jota, aí mesmo. Aí tá bom, Jota. Fala aí. Estamos tentando aqui conversar com ele, né? Ele vai fazer o lanchinho dele agora, um leite que a gente acabou comprando, uns pães aqui, uma cuca para ele. Opa! E ele vive nessa situação aqui, ó. Mostra essa aí, essa situação dele aqui. É a situação dele aqui onde que ele mora, ó. É. Ele tá aqui, ó. É complicado, né? É sujeiraiada. É difícil aqui a situação dele aqui, mas nós conseguimos descer aqui. Agora, até para descer aqui é difícil. Agora, me diga para subir, vai ser pior ainda, né? O inglês, onde ele que a gente entende, conseguiu subir? Viu, Jota? Puxa o teu inglês aí. Não, agora ele está virado do outro lado ali. Deixa eu ver aqui. Ele está fazendo um cigarrinho de palha. É, um cigarrinho do capeta que ele está fazendo aí, Jota. Cuidado. Não, é de palha. Palha mesmo, é fumo. Ah, então inclusive, tá. Eu dei uma carteira de cigarro para ele. Ah, belo fumo pra... que o senhor está fazendo, Tânia. É, mas ele pediu. Ele pediu. Só faltou puxar lá no teu carro aqueles litros que você tem lá, os montes lá. Cigarro ele sabe pedir. Não, ele sabe pedir, né? Não. É, ele pediu o cigarro aqui. Vamos ver se a gente consegue aqui mais cara, alguma cara. Coisa aqui com ele aqui. Ele tá aqui, ó, gente, olha. Não é fácil, né? Ele tá de costa aqui. É, tá pitando que nem o outro, né? Tá pitando um cigarro? Eu vou ver se eu consigo. Daqui a pouco ele se atenta. É. Tá os dois, daqui a pouco tá boa aí. Daqui a pouco. O Jota vai morar com Migo. Ele. Legal? Ó, então dá um legal aqui, ó. Dá um legal pra nós aqui, legal, ó. Dá um legal aí. Dá um legal aí. Dá um legal. Dá um legal assim pra nós aqui. Dá um legal. Aê! Garoto! Garoto! Amigo! Amigo! Tamo amigo! Jimmy Cliff, pergunta se ele conhece. Aí, posso te chamar? Posso te chamar de Jimmy Cliff? Pode. Qualquer coisa, né? Amigo, vai fazer um lanchinho? Tá. Aqui, ó. Quantos dias você está aqui? Brigadão. Ele só diz brigadão. Vai falar bom dia, Lages, aí. Consegue? Olha aqui, ó. Speak. Ô, Jimmy Cliff. Agora tá. Jimmy Cliff. Consegue falar... Mas sai fumaça até pelas orelhas, homem. Me diga aí aqui, gente. Diga assim, ó. Bom dia, Lages. Bom dia, Lages. Diga. Fala aí, bom dia, Lages, pra nós aí. Speak. Obrigadão, speak. Obrigado. Dá um sorriso aqui pra nós, então. Dá um sorriso aqui. Aê! Aí, irmão. Irmão, muito obrigado, meu irmão. Valeu! Esse é meu irmão. My friends, tá aí, my friends. Deixa eu ver se eu consigo. My friend.
Muito obrigado. Eu tenho inglês. Vai fazer um curso lá amanhã já, pra falar com esse homem. Tentei, mas não consegui. Sou muito burro pra isso. Esse idioma que o Jota fala, eu não sei de que região de Lages é. É, ela também não sei. Manganês, eu acho. É o jotanês. Bananês. É? Ô, Jota, mas parabéns aí pela matéria. Você foi atrás aí desse cidadão que tá perdido em Lages aí, né? Coitado aí, mas é um próximo, né? Que vem de outro país. Mas nós temos que dar atenção, atender a situação dele, né? E a gente brinca aqui tudo, mas é triste, né, a situação dele. Mas o Jota aí tentando, com certeza, com a visita da Imagem TV aí do Bom Dia Lages, vocês vão ver que as coisas vão melhorar. A gente vai mudar de vida desse cidadão aí, levar pelo menos um intérprete aí para conversar. Segundo com ele. Segundo informações, está sendo trazido um intérprete do Rio Grande do Sul, do Senegal, se não me engano. Se não me engano, ele é senegalês. Ah, tá. E a informação que a gente tem é que ele era senegalês. É. Então tá aí o Jota. Beleza, Jota? Beleza, nada. Jota pergunta se ele é do Senegal. Olha aí que eu vou mostrar pra você e ver se vocês conseguem decifrar isso aqui. Aqui é a cidade dele, olha. Meu Deus. Deixa eu mostrar aqui. Coitado, né, cara? Aqui, se vocês conseguirem decifrar o que tá escrito aqui. Ah, é senegalês. Eu leio muito isso, é Senegal. Pode ser Senegal? É Senegal. Senegal, bicho bom, é onde ele mora, é esse aqui, ó, essa cidade aqui, não sei aonde fica também. Bote mais longe um pouquinho, daí dá. Ah, agora pode ser. Ah, entendi, pode dizer pra ele que é Senegal. Deixa eu ver aí, ó, é Senegal? Pedro Carlos Garcia, nosso intérprete, o que que tá escrito ali? Mas bota mais pra baixo um pouquinho. Eu entendi aí, panorâmico aqui, ó. O que que tá dizendo? Zenotorami. Zertinotorami. É. Isso é lá no Congo mesmo. É no Congo ou no Senegal. Joga no Google, Jota. Joga no Google aí que você vai ver o que tá escrito aí. Vamos ver se eu consigo ler aqui. Vamos ver, gente. Vamos lá. Vamos soletrar aqui pra vocês. Z-E-L... De novo, Z-E... A... Z-E-L... Desculpa, tá? Tá aí, ó. Tá, e agora? Vamos procurar no Google. Então, agora não consigo ler. Agora conseguimos ler. As letras. Z-E-L... Tá. Z-E-L... Agora travou tudo lá. Vai. Deve ser do município que ele mora. Vai. Depois de N... Deus, Olívio. Ó. Ah, é umas letras. A aí, letra do J. Hã? L ou L, K ou... É, vamos ficar aqui agora decifrando agora. Ah, é, isso aí é difícil. Quem estiver assistindo o Bom Dia Live, puder ver pra nós aí. Pode ser Alemanha. Pode ser que em algum lugar. Em algum lugar é esse abençoado. É. Mas tá parecendo. Ô, Jota, você vai virar, se você não se cuidar, você vai ficar junto com ele. Porque você também põe as coisas aí mais peripécias que eu tô sabendo. É, mas não tá fácil aqui, gente. Agora pra você. Olha o que eu vou ter que subir aqui pra vocês terem ideia. Ah, é uma beiradinha. Olha, onde que eu vou ter que passar? Ah, porque... tá. É, vou. Aqui é o barranco que eu tenho que subir. Eu tenho que subir. Eu, por exemplo, é só chamar o Guincho do Varalda. Abraço, mano, velho. Peraí, deixa eu pegar ele lá de novo. Manda um abraço pra nós aí. Pergunta se é Senegal. Só fala Senegal. Senegal? Senegal. Zeneucuirami. É, Senegal ele aí, ó. Tá aqui ele aí. Tá aí, ó. Tá aí. Ô, senegalês! Ô, mano, velho, dá mais um abraço aí. Um abraço, mano, velho. Dá aquele tchauzinho aqui pra nós. Manda o cafezinho dele. Tem fogo, hein, Marco? Tem fogo pra fazer fogo aí, era o Jota? Tem fogo, sim. Tem fogo. Eu até comprei até um fósforo que ele não tinha, né? Você tá... Pessoas... A ponto dá até o álcool. Tá com fogo e tudo aí. Não, eu acho que as pessoas deveriam ajudar, né? Enquanto não chega alguém que resolva esse problema, né, Reginaldo? Poderia-se vir alguém aqui pra ajudar. Pode trazer pão, pode trazer leite, pode trazer o que você quiser aqui, alimentos aqui não perecível, né? Alimentos possível que ele... Eu até acho que deveriam chegar aí com uma pessoa, um tradutor,
e dar um direcionamento melhor do que levar a comida aí, né? É. Mas então não chega, né, Marco? É. Não dá para deixar ele com fome. É uma situação bem difícil social para ele. Conversando com ele, não conseguiram tirar ele daqui ou entendê-lo, né? Agora é difícil. É, nem o inglês ele não fala, né? Nem inglês nem ele não você. Fala. É, muito menos eu, né? Nem espanhol você não fala, imagina inglês. É. Aprendeu a conversar com os cachorros das casinhas lá, agora, agora não. Agora que é. Bata aí na tela, ah, tá tomando... decifrar o que tá escrito aí e põe para nós aí no Bom Dia Live, pessoal. Olha o que tá fala, escrito aí. Um abraço para ele, eu vou tentar ver isso. Se eu consigo subir. Mostra você subindo essa pira aí, gente, sai daí antes que uma cobra te pegue. Vamos ver, né, porque olha o que eu vou ter que passar aqui, gente. Sobe, que a gente quer. Meu Jesus. É. Opa! Vamos lá, gente. Vamos lá, Damasceno. Cai dentro do rio para dar audiência, Jota. Não! Nem fale nisso. Aí, né, agora, se eu não cair dentro do rio... Se foi. Agora, nesse momento, se foi. Se foi o Jota, nesse momento. Acabou de cair. Era a expedição... Expedições foi. Acabei de perder o repórter. Acabamos de perder meu o nosso Deus repórter. Do céu, se foi o homem. Já acabou ali a reportagem. É. Vamos ter que abandonar o estúdio e correr pra lá. Tá louco. Ai. Um abraço pra Rose Pires lá em Balneário Camboriú. Um abraço pro pastor Marcelo Soares. Bom dia, Lages. Abraço, Reginaldo. A Marco Velho no trânsito da BR-101, na Palhoça, indo pra Floripa. Abraço, pastor. Um abraço pra Aurélio Jesus Lima. Obrigado. É, todo mundo procurando o que está escrito lá, mas não está. Aí o Jota já saiu? Conseguiu sair, Jota? Conseguiu sair do buraco, Jota? Consegui. Consegui sair daqui, vou te contar, mas não é fácil. Olha ali onde é que ele vive, olha. Pessoal, ele desce tudo. Não consegue entender essa palavra, nem no Google não tem Google sua palavra. É difícil, eu já tentei também aqui, mas não consegui nada também. Mas está aqui, ó. Aonde ele mora. E ele sabe olha. Escrever? Não. Não. Ele conseguiu aqui. Não. Pelo que eu entendi, ele conseguiu. Ah, é boa. Aí é bem fácil de resolver. Fácil resolver. Você escreve o nome e a gente nem entende. Mas nós temos que tentar ajudar ele. É isso que nós temos que fazer, Jota. Tem que correr atrás agora aí. Aí debaixo dessa ponta ele não pode pegar. Ele não pode ficar. Não interessa o que ele é. Se ele é ucraniano, se ele é alemão. Não importa. Se é italiano. Ser. Ele está aqui no Brasil. A responsabilidade é nossa. Agora, já que deixaram entrar ele no Brasil, agora tem que tentar ajudar ele. É isso que nós temos que fazer. A Gisele Vitor diz assim: meu Deus, capaz que não tem ninguém para ajudar esse homem. Não tem ninguém que saiba tradução em Lages? Não. É complicado. Não, por enquanto. Temos o Jota, mas não deu. Por enquanto. Ah, se eu vou falar senegalês, Congo, eu sei muito, muito difícil um português, agora me diga falar essas línguas aí que nem vocês não conseguiram entender a letra de onde que ele mora, né? Não, se ele é falar, complicado. Você podia conversar agora, mas não fala também. Não fala também. É, a única coisa que ele sabe dizer é brigador, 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 brigador. Brigador, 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 brigador. É um próximo. É o Jimmy Cliff lagiano. Temos que ajudar o Jimmy Cliff. Bata uma foto dele e vamos fazer a campanha aqui em Lages para ajudar o Jimmy Cliff lagiano. Tem que dar uma mão para ele. Acho que o Miller já tira uma foto direto daí porque eu não consegui mais ver. E eu, se eu descer lá, eu não subo mais. Ah, tá. O barro que eu fiquei, se vocês vissem a minha calça, que eu vou ter que ir para casa trocar de calça, tênis, meia, porque tudo molhou e sujou. Deixa eu ver, bosta então... nós. É, engraçadinho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês aqui. Não, eu faço cada coisa mesmo que eu vou te contar. Não sei se vocês estão vendo aqui. Olha aí, ó. Chegou até a abrir meu tênis já. Ah, vou te contar. Lobinho, fica mais pra gente... aí, Lobinho. Tá na minha frente. Aí, ó. É um Jimmy Clay. Aê! Né? É, beleza. Coitado, beleza. Ele tá esse Miller. Um olhar assim já de. Né, um olhar mais tímido, né? Um olhar já mas, envergonhado. Mas pode ver depois que ele fumou um cigarro lá, que ele já melhorou. Ele já tá melhor lá. É. Mas é triste. Tá, agora vamos ver se... Agora precisa, como você falou, né, Reginaldo? Alguém que venha ajudá-lo, né? Que venha conversar com ele, que entenda também, porque aqui em Lages ninguém entendeu ele até agora. E não seria eu que iria entender, né? Mas tá aí, a gente trouxe tá, a matéria... Como é que você soube que ele queria cigarro? Tu entendeu? Ele mostrou uma carteira. Ah, legal. Aí eu consegui entender, essa né? Essas foram as palavras dele, então.
mostrou a carteira e mostrou um fósforo, uma caixinha de fósforo. Ah. Aí eu fiz assim para ele, tá com fome, quer beber? Ele fez assim com a cabeça. Aí eu comprei os lanches para ele e ele tá comendo lá e fumando, comendo e bebendo agora. Deixa ele fumar lá, coitadinho. Deixa aí. É, tadinho, né? Agora deixa tá aí. Muito desnutrido, né, Reginaldo? Ah, mas tá, vai estar, tá, né? Com certeza. Vai estar. Tá. Tá bem desnutrido ali. Eu acho que a Secretaria de Assistência Social, alguém tem que tomar a providência, né? Ver o que vai ser feito. Eu tenho certeza que o secretário Samuel deve se preocupar a partir de hoje com isso aí, para que ele continue, né? Ou retire ele daqui da ponte, porque aqui não é local dele morar, não, gente. Não. Se acabou chega a chover inverno, muito ali e ele tá... Aí, debaixo da ponte, água, chuvarada aí, tá louco? Tira esse homem daí. É, que se chegar a chover do jeito que tá ali, Reginaldo, vai ser bem complicado, né? É hora que essa, o que, assistência coisa... social pegar ele, levar ele para uma casa legal, dar um banho, comer bem, ele vai querer sair daí. Mas tem que ir lá e tirar. E no meio, se precisar, tira a minha força, mas é pro bem dele. Tem coisas na vida que nós temos que ir meio à força para dar o melhor, né? Então, nem que seja esse caso, mas para ajudar ele, isso tem que entender. É, temos que entender. Minha unha aqui também, vou te contar. Tem que fazer um sopão quentinho e levar para ele depois, Jota. Você faz o sopão e leva. Com certeza, à noite, se ele estiver aqui, pode ter certeza que eu vou fazer um sopão e vou levar para ele uma sopa, vou levar um pãozinho, mais um pãozinho de novo. Hoje tem a sopa lá no bairro Morro Grande, Jota. Eu te passei o telefone da Jossa, inclusive. Se puder, vamos pegar lá, vamos trazer para ele aí. Vamos? Pegar a sopa e trazer para ele. Bom, vamos sim. Só pedir pro Miller aí a luz, né? Porque a noite aqui é complicada. Vamos hoje à noite lá nessa ponte. Se nós conseguirmos enxergar. É, eu quero... Agora, eu quero ver vocês descerem onde eu desci ali. Aí, quero ver vocês descer. O caminho vai você. Você chama. Ah, é. Cima. É, vocês são bem engraçadinhos, né? Eu posso me sujar, me arrebentar tudo ali. Você vou é ter que trocar jaqueta. Você é bem pago para isso, repórter J. Damasceno. Ah, tá. Beleza. Um abraço pro Miller, um abraço para vocês dois aí. Pequinho. Sempre em nome sequinho. De S. Em nome de SMP Frutas e Verduras, também Cinta Saúde e Produtos Naturais, Salderson Som e Alarmes, também da nossa Casa das Roçadeiras, né? Andrade Tour Turismo, Panificadora Cid, Café Gostoso é na Cid, você sabe, né? E Luma, malhas e confecções para vocês, também do nosso Evaldo Automóveis e Prefeitura Municipal de Lages, né? Já foi definido, Reginaldo, aí, a aproximação aí. Do Lages Melhor, né? Daquele programa da prefeitura, vai ser bairro Getal, bairro Coral e bairro Conta Dinheiro, né? Vai ser a próxima, aí no próximo mês que vem, aí nesse mês agora de maio, aí, vai ser a partir do dia 22. Então, a melhoria nesses três bairros aí. Gente, um abraço, vamos para casa, né? Trocar de roupa e tomar banho, porque do jeito que tá, não dá. Tchau, tchau, gente! Valeu, Jota. Segundo informações aqui da Josemara, hoje lá o sopão não é sopão, vai ser quirera com carne de porco. Opa, então, também pega essa comida aí e leva lá pro nosso Jimmy Cliff aí pra nós fazer, tá bom? Nosso querido Jota Damasceno. Bom dia, Lages! Baita, sempre em nome reportagem. De WL Madeira, Supermercado Jeremias, Mapobos Canecas, Espaço do Sono, Laboratório Santa Rita, Panificadora Cid, El Divina Hamburgueria, Vips Cabeleireiros. Vips. Prefeitura do município de Lages, Amorim Veículos, LN Marmitas, Nitropartes e Semasa. Lembrando que a Semasa, tem a prefeitura primeiro aí, logo, Miller. Prefeitura do município de Lages, fazendo as suas ações aí nos bairros. Nesse final de semana foi atendido o bairro Habitação, ali, Várzea Popular. A ação foi agora, o Jota já avisou, que vai ser lá no Coral, na Getal e no Conta Dinheiro. Tá bom? Essa é a ação da prefeitura do município de Lages. Nitropartes, telefone 3229-2929, fica na BR-282, lá você tem peças novas, usadas, originais, é na Nitropartes, ali você compra tudo que você precisa. Pra que novo se usado resolve, Nitropartes, tudo pra você. Também tem a nossa Semasa, pede pra você poupar água, não jogue lixo nos rios, tá bom? Se você jogar lixo no rio, o nosso amiguinho lá vai ficar ilhado, lá, o Jimmy Cliff. E também a boca de lobo não pode ser entupida, né? Não jogue sujeiras nas bocas de lobo. Com certeza.
Meu amigo Miller, neste final de semana aí, olha, chegou um vídeo para nós aí, depois passar esse vídeo, só abrir o negócio dos gols aí, ó. Final de semana, os gols do Campeonato Amador, gol da CBV, o meu amigo Caio, sempre o nome da Futilages, o site Futilages. Aí o Roger fazendo um gol aí de falta na vitória da CBV por 4-1, Campeonato Amador 2019, indo para sua reta final de classificação. Nesse final de semana teremos a última rodada do turno, onde vão definir os 8 classificados, uma disputa aí desses 8 classificados, 11 times brigam pela vaga, é o Campeonato Amador 2019. Ô Miller, chegou para nós um vídeo aí dessa semana aí, de uma... confusão? Hã? Ah, é a tabela, né? E os jogos que aconteceram aí, os resultados para vocês estão na tela aí. O Vila Marisa empatou com o Guarujá 1-1, o Inter Amigos perdeu de 5-0 para o Dom Daniel, o União perdeu para o Cruzeiro também de 5-0, o Cristal empatou com o Sevilha em 0-0, o São José perdeu de 4-1 para a CBV, a LDU levou 6-1 do UFC e a Associação São Miguel perdeu para o Vila Maria por 1-0. Daí a tabela de classificação, Cristal é líder invicto com 26 pontos, seguido de Cruzeiro com 24, Vila Marisa 23, e dali vem a CBV, a FC, LDU com 19, também tem a equipe com 18 ali, também a equipe do Dom Daniel também brigando, e o Guarujá, todos brigando pela última vaga que vai ser nesse final de semana. É. Ô Miller, nesse final de semana, vamos falar desse acidente grave, terrível, que aconteceu aí na 470, envolvendo este caminhão, essa carreta, Julieta. É uma cegonha. Uma cegonheira, que chamam, né? E ela acabou descendo, fazendo um L. E acabou atingindo um ônibus da Catarinense, que fazia a linha Joinville-Lages. Saiu de Joinville às 7 da manhã e vinha com destino a Lages, com mais de 20 passageiros. Próximo ao meio-dia. Meio-dia e 10 faz esse acidente. É. E o que aconteceu? A carreta ao fazer o L atingiu de cheio a cabine do caminhão. Do ônibus, onde acabou falecendo o motorista da Catarinense. Faleceu, aí está o motorista. Né? É o Gilberto o nome dele? Gilberto. Né? Gilberto Antunes está aí. Acabou falecendo. Esse é o motorista. 41 anos, natural 41. De Lages. Isso. Acabou falecendo. Obrigado pro pessoal do jornal Atualidade de Tazir de Costa. Júnior Jantos, e também a Salete Aparecida Chemes, natural de Cerro Negro, 62 anos, morava em Lages. Também acabou falecendo no local. Também a Jezebel Schmitz, moradora de Blumenau. Também morreu, 51 anos. E tem mais um aí, que é a Edileuza Vieira de Souza, moradora de Rio do Sul, 69 anos. Né? Então tá aí, morreu, os quatro que faleceram. O motorista... O passageiro da poltrona 1, da poltrona 2 e 5. Todas aquelas que estavam atrás do motorista. Acabaram falecendo. Exatamente. No local. Então, tem mais um motorista que estava junto, porque esse é o Max. É o Max. Esse motorista. O acidente que aconteceu pouco antes do meio-dia. E o Max, graças a Deus, está bem. Deu até a entrevista aí. E aí, o local do acidente, olha a situação que ficou este ônibus. Foi terrível. Olha só, um acidente gravíssimo. Gravíssimo. Na 470, que começa a virar a rodovia da morte. Rodovia da morte. Enquanto não duplicarem a 470, vamos ver o que o bombeiro falou aí. Põe na tela. Com o motorista da carreta, ele vinha descendo. Ao fazer a curva, a carreta fez um L. E acabou atingindo o ônibus que vinha subindo na mão de direção pela faixa do meio, né? Então, quando a gente chegou, a gente já se deparou com vários ocupantes feridos que já estavam fora do ônibus e algumas vítimas mais graves, tá? Inclusive alguns que já estavam mortos aqui no local da cena. Quatro pessoas que estavam no ônibus morreram no local, entre elas o motorista. Segundo os bombeiros voluntários de Ibirama, três vítimas foram levadas para o hospital regional em estado grave. E outras 16 também foram encaminhadas, mas com ferimentos considerados leves. O motorista e o ocupante da carreta de São Bernardo do Campo, em São Paulo, saíram ilesos. O impacto da batida foi tão violento que a cena no local surpreendeu até os bombeiros. E quando a gente foi avaliar, a gente já então teve a noção que a pancada foi muito forte, então realmente teve mutilação tanto do condutor do ônibus como de alguns passageiros. Por pouco, esse acidente não faz mais vítimas. Aquele Palio ali seguia logo atrás da carreta.
Ao perceber a batida, o motorista conseguiu desviar a tempo e o carro foi parar no barranco. Tanto ele quanto a mulher que estava no carro saíram ilesos. Equipes do SAMU e bombeiros de vários municípios foram mobilizados no socorro às vítimas. O trânsito no local ficou interrompido por cerca de 3 horas, até a remoção do ônibus, da carreta e a limpeza da pista. Ainda bem que a gente pode contar aí na nossa região realmente um apoio muito bom do pessoal dos corpos de bombeiros, chegaram imediatamente, né, e foi prestado o socorro para aquelas vítimas que precisaram ser levadas ao hospital. Né? Foi levado algumas pessoas ao hospital de Rio do Sul, para a UPA, para o hospital de Ibirama, né? Enfim, então esse socorro ele foi bastante rápido também por parte do pessoal do bombeiro. Há algum tempo já estava mais tranquilo, mas a partir de hoje a gente já observou que requer mais atenção, porque a gravidade aí foi enorme, tá? Dependendo da quantidade aí de vítimas que a gente teve que deslocar. Agradecendo aí todas as corporações vizinhas por todo o apoio prestado. Então, esse acidente terrível. E falando que essa serra, que é a serra para baixo um pouquinho de Rio do Sul, entre Rio do Sul e Ibirama, está sendo um palco terrível de acidentes. 300 metros abaixo de onde aconteceu esse acidente do ônibus, um outro acidente que acabou levando 3 pessoas, 2 crianças, uma de 17 anos, aliás, um jovem, né? E uma criança de 6 anos e mais um adulto, que acabaram capotando esse Palio ali, 300 metros... Depois desse acidente. Logo abaixo desse acidente. Então, assim, lembra uma vez que a gente falava aí de alguns guincheiros, ou talvez os guincheiros jogando óleo em pista, que podem provocar esses tipos de acidente. Aí mais um acidente também na 470, na região de Gaspar. O motorista deste carro prata ficou preso às ferragens, mas foi levado ainda com vida, e mais 2 vítimas. Esse aí é um Fiat Ideia que acabou enchendo a traseira daquele outro carro prata, que é um HB20. Quer dizer, a BR-470 está sendo palco de vários acidentes e as cidades estão ficando sem as pessoas que tanto gostam. Esse carro aí, na 282, Reginaldo, entre Bocaina e o posto da Polícia Rodoviária aqui dos Índios, esse carro estava capotado na beira da estrada, foi parado, o pessoal parou para ir verificar, ver se precisava de ajuda, alguma coisa. Não tinha ninguém dentro do carro, a não ser latas de cerveja. Ah, o carro estava lá e lá, de Lages, e lá ficou capotado o carro. Não me falaram mais nada disso. Isso aí, no sábado à noite, a dona desse Chevrolet Onix, ali onde tem o negócio da Polícia Militar aqui na subida 282, ela foi, tinha uma festa, tava ela e mais 3 crianças dentro do carro, iam numa festa ali na central da Polícia Militar, e ela... O que foi? Mais rapidinho. Tá, ela acabou não olhando para trás e acabou sendo colhida ao atravessar a BR por uma caminhonete Mitsubishi, a qual que também veio capotar ali nas margens da BR. E esse cidadão aí? Esse cidadão estava desaparecido desde terça-feira passada. Desde terça-feira desaparecido, ninguém sabia, o pessoal olhou ao redor do açude, tudo, ninguém achou nada. Mas estranho é que, tá vendo que estão tirando o carro dele de dentro do açude. Tem outra foto para frente, Miller? Da parede da casa, da garagem, que estava arrebentada e ninguém sabia o porquê. Tinha apenas as marcas de que o veículo teria saído por ali em direção ao açude. Aí, quando foi ontem, acabaram chamando o corpo de bombeiros, que foi lá, mergulhou e acabou achando o corpo do homem afogado dentro do veículo. Então tá aí a situação, o cara caiu dentro do açude e acabou morrendo aqui na nossa cidade de lá, Correia Pinto. Então é complicado. Quero mandar um abraço aqui para o amigo Antônio Koenig, ele que é motorista de ônibus também. O Koenig, sim. Bom dia, ali em Tubarão, hoje semana começa triste, com essa triste realidade, as nossas estradas na BR-470, rodovia da morte. Já são 3 amigos que se vão, saímos de casa e não sabemos se vamos voltar. Complicado. A nossa 470. Outro caso que aconteceu aqui na nossa região... O pau pegou. Saída de uma boate aí, segundo informações. O pau cantou na casa da noca. O pau pegou num posto de gasolina, mulherada tudo no chão. Engraçado, vocês vão ver as cenas agora. Os homens, em vez de largar os copos. Não larga os copos pra socorrer a mulherada. Que gente. E a mulherada também, tudo ali, mostrando tudo, né? Que barbaridade. Do que vocês se sujeitam, hein? Põe verdade. Na tela, meu amigo Miller.
Olha só a situação. Aquela língua está até sem calça quase já. E agarra daqui, e empurra dali. E tem um que só segura o copo assim, larga a mulher. É, o cara, olha, o cara não larga do corpo, gente. Olha que barbaridade. Esse é os homens que vocês amam por aí. Não larga do copo. Que coisa, hein? Que coisa. Tem umas larga a mulher. É um absurdo, né? Isso é. Outra coisa. Quinta-feira à noite foi isso aí, né? É quinta-feira à noite. Quinta pra sexta. Quinta-feira é dia de você. É quinta, dia que você tá dando um baile, boteco. Eu tô no trabalho na sexta-feira. Olha que vergonha, olha. E o cara não larga no copo, olha, de branco. Ele só se deita e solta. Larga a mulher. O outro que não larga no copo. Solta a mulher. Solta a mulher. Não tem como entender isso. Larga esse copo. Olha, sorta a mulher. Meu Deus do céu. Que baixaria. E a outra ali mostrando tudo. Ó. É. E vamos com os vestidos ali que. Vestido. Olha lá. Olha, beijo, beijou, beijou, não beija mais. Quem beijou, beijou, não beija mais. Não. Esse é um absurdo isso aí. Não, olha. Gente, para esse tipo de mulher, os homens têm que ser dessa qualidade. Já... É. Também. Meu pai, amor. E estamos ali umas 4, 5, 5. Cuidado nos cabelos. E por que será que estão brigando, será? É porque cara, o brinco era mais bonito. Pau de homem. Pau de homem. Quase teve que ter pau de homem. Será? Mas toda a vida. É? É, por esses homens que estão segurando um copo na mão. Que não larga. Solta a mulher! Que vai! E segurança também, bunda mole também. Chega, prega o cacete, tem todo mundo. A mangueira d'água ali já apartava tudo. Solta a mulher! Larga, sorte a mulher! Não precisa brigar, Rafael, só apartar. O Marado não quer ir pra cadeia hoje. Um dia, solta a mulher! Liga, solta a mulher pra cabeça. Não, só separar, não precisa. Mas larga o copo, não, né? Larga o copo. Solta a mulher! Larga a mulher, mas não larga no copo. Não, larga a mulher, o copo na mão. Larga a mulher. Que mano. Não, eu vejo coisa. Eu vejo coisa e não há quem aguente mesmo. Que mais? Ô, Miller, vamos falar do Amorim Veículos aqui. Amorim Veículos. Deixa eu ver se eu consigo agora baixar aqui, que meu celular também deu pano aqui. Também? Pega um celular decente. Amorim Veículos. Essas coisas de 99. Muita coisa. É, 4 mil nessa bosta aí só pra. Capaz? É. Tudo isso? É. Mas já gastou tudo isso só para consertar? Não, ainda não. Vamos lá, então, Amorim Veículos tem a oferta de hoje, um carrão, hein? É um Cruz. LT Econoflex. Econoflex. De ano 2015. Com trava elétrica, alarme, desembaçador traseiro, computador de bordo, direção elétrica, vidros elétricos, ar-condicionado, rodas de liga leve, ABS, airbag duplo, carro completíssimo. De 57.900 por apenas 57.000. Esse você encontra no Amorim Veículos, que tem o telefone 32-24-41-57. Se não me engano, esse aí tem o ar-condicionado dual zone. É, você tem duas zonas. Você pode ficar do teu lado com uma temperatura e o passageiro com outro. Coisa chique. Coisa boa, hein? É, o meu também. Tu abre a janela do lado direito, ela abre a janela do lado esquerdo. Aí você também escolhe se quer mais alto, se quer mais baixo. O meu tem duas temperaturas, quente e frio. É. Não tem outra. Hoje o cardápio da nossa LM Marmitas, 99915-6485, 99915-6485, LM Marmitas, tem pra hoje arroz. É arroz. Feijão com calabresa. Preto com linguiça. Farofa de cenoura. Farofa. Batata frita. Bom. Bife ao molho. Adoro. Saladas de alface e repolho. Show de bola. Faça já seus pedidos, marmitas diárias e mensais feitas com muito carinho e levamos até você. Olha, sexta-feira, pra ter uma ideia, eu liguei pra LM Marmitas, eu queria comer uma marmita lá. Não tinha. Claro que não. Ele vendeu todas as marmitas, não teve que fazer. Parabéns aí, o bonequinho. Não tinha marmitas, Reginaldo, não vou poder atender. Saiu mais de 300 marmitas nesse dia. Eu digo, ó, parabéns. Eu fico com fome, mas eu fico feliz porque você está com o sucesso da tua empresa. É. Parabéns, bonequinho, pelo atendimento. Você merece, meu filho. O Miller, tem a foto do Lobinho aí, o Lobinho mandou uma foto dele, que ele tava de costa hoje de manhã, o Miller mandou uma foto dele de costa no espelho. Olha lá, Reginaldo. Ah, esse é o Lobinho que
Parece posa lá com milho. Parece um tapete persa, o homem. Posa lá com milho. Cada banho é um ralo entupido. É. Pense num homem piloto. Esse é o Lobinho. O que mais tem, Miller, na tela pra nós aí sobre... O que é isso aí, ó? Isso aí foi na cidade de Palmeira. Foi chamado o bombeiro lá para resgatar um Reginaldo, um animal que caiu num poço de 6 metros. Pelo tamanho, acho que é você. Não. Se fosse eu, seria melhor. Não, ali é você. Pare. Pesa uns 800 quilos aquele bicho. É, eu e a tua língua, Bocudo. Mas depois de 6 horas de trabalho, a equipe do Corpo Bombeiro conseguiu salvar o animal tranquilo, sem nenhum ferimento. Que bacana, parabéns ao Corpo Bombeiro que fez isso o resgate. O que é? Isso aí, a polícia fazendo operações em São Joaquim, no posto do painel aqui, prendeu na traseira de um carro aquela espingarda lá. O Miller deu uma acelerada pra gente falar uma coisa. Isso, segura aí, meu. Esse aí foi no painel que foi apreendido, essa arma, armamento no, desmontada, enrolada em uma toalha na traseira de um carro. E a outra arma foi apreendida em Otacílio Costa, no posto da Palmeira, também apreendido. Então, tirando armas da região, parabéns ao trabalho que a polícia... Não pode armado agora, é? É, na verdade... A lei agora é isso, pode armado? Pode, algum ou outro pode, se você tiver o porte legal de arma. Isso é o 38? Não, isso é um calibre 36, o revólver. 36? Calibre 36. Nunca sabia que tinha 36. É uma arma de grosso calibre, para caça. Ah! É, cano longo e tudo. E esse tá da onde? Esse rapaz aí é o Kaique, o motoqueiro, que estava fazendo trilha na região de Capão Alto e acabou do dia 30... de março, ele se acidentou e foi trazido para lá, já estava na UTI e acabou falecendo. E parabéns à família que, pelo gesto nobre, doou os órgãos do Kaique, né? O pessoal que foi lá, veio aí o enterro dele, o pessoal, os motociclistas, prestando homenagem a ele, porque ele era uma pessoa muito querida, era conhecido como o Kaique da funerária. Né? E o pessoal, todo mundo, foi muita gente, muitos motoqueiros, motociclistas aí, fazendo homenagem para ele, passaram inclusive próximo à maternidade, fazendo um estardalhaço, um barulhão lá de moto estralando e batendo. Mas parabéns a todos que prestaram essa homenagem. Ele era um grande esportista aí, da turma dos motociclistas aí. Essas trilhas também tem que se cuidar, né, cara? Na verdade, eles encontraram, fazendo trilha lá perto da região de Capão Alto, encontraram ele caído já. Pois é. E desacordado, sem o capacete. E botaram na caçamba de um carro e trouxeram ele, encontraram o SAMU aqui próximo ao Triângulo e acabou vindo ao hospital. Estava na UTI desde então e acabou vindo a óbito e foi enterrado no sábado. O rapaz novo aí acabou indo, né, se indo para para um acidente numa trilha. É complicado, né, cara? Trilha não é fácil, né? Não. Então tá aí, perdeu aí um grande amigo do pessoal dos trilheiros aí da nossa região. O que mais tem aí para botar na tela, Miller? O que, que é isso aí, Miller? Isso aí foi na cidade de Blumenau. O cara foi assaltar uma loja de conveniências, mas foi direto no proprietário segurança. E o proprietário também estava armado. Mas quem atirou no ladrão, alegando legítima defesa, e o que foi a legítima defesa por ele estar armado, foi a dona do bar, a dona da lanchonete, que atirou no meliante e acabou chamando a polícia. Esse levou sorte que não foi apagado o CPF, mas mandaram para o hospital, está sendo tratado e está sob a custódia ali. Tem uma declaração de como aconteceu tudo, o policial está na tela, põe, Miller. A polícia militar foi acionada por volta de 21 horas e 50 minutos para atender uma ocorrência de roubo a um estabelecimento comercial na Almirante Barroso. Chegando no local, havia um masculino alvejado, o criminoso, que fez uso desta arma para anunciar um assalto aos proprietários do estabelecimento. No momento em que o criminoso rende o proprietário, a proprietária, que estava no caixa do estabelecimento, saca da sua arma e efetua um disparo em tipicação de legítima defesa. Então, esse foi o armamento utilizado. Trata-se de um revólver calibre 38, estava com 5 munições, que foi apreendido e vai ser apresentado agora na central de polícia. O criminoso foi atendido pelo SAMU, encontra-se no hospital, sob a nossa custódia. Se liberado for,
a gente traz na sequência para a central de polícia para fazer o procedimento. Então, uma ação criminosa que foi impedida graças a uma reação legítima, volto a dizer, uma legítima defesa dos proprietários do estabelecimento. Aí então, agora serviu a arma para alguma coisa. Ah, sim. Pegar fogo na... Tracou fogo, botou o rapazinho... O bandido no lugar pendurado. Dele. É, para isso serviu. Ah, só dá uma pausa um pouquinho. A mulher foi na concessionária, disse que o carro dela, ela andava, o carro fazia cocó, não sabia o que era, levou na concessionária e algo encontraram no carro. Alô? O cocô tá ali. Mas é o nosso galo do bonde. Diz que o carro, ela ligava o carro fazia cocô. Mas claro, mas pare pra ver o que tem lá, meu. Vai, ela olhava, não achava. Para. Tava embutido por dentro daquela parte fechada do para-choque. Meu Deus. Pedro Nelson Varela, olha só o que tinha ali. E o que é isso aí? Isso é pra não assustar a sogra quando ela tiver que atravessar uma pinguela. Não assuste sua sogra. Minha mãe. Meu Deus. Meu Deus do céu. Foi-se. Coitada da sogra. Ai, que barbaridade. Esse homem não tem jeito. A gente gosta de sogra. Isso aí, olha o que aconteceu aí, meu Miller, e também, ó. O que é você fazer o mais barato? Uma gambiarra. O pessoal resolveu fazer um negócio mais barato aí, que era num curral. Só o outro por causa de R$30, puxar uma tomada, o cara não quis fazer, pegou um outro cara para fazer lá dentro do curral mesmo. Olha o que aconteceu quando ele chegou de manhã para ver os animais dele que estavam lá no curral. Todos eletrocutados. Todos eletrocutados. Todos mortos. Vacas de produção de leite. Então, às vezes, você vai pelo mais barato, toma no toba. Pega uma empresa, pega algo profissional. Né? E aí, todos os animais mortos. Pelo uma gambiarra feito aí num curral. Um animal desse aí custa... Olha o tamanho dos animais. R$30 mil. É, bicho grande, né, cara? Animais de produção, né? Então, é complicado. E não foi só do lado de cá, viu? Do lado de lá tem mais animais mortos. Tem mais animais mortos, né? É. O choque elétrico que acabou matando os animais. Vamos ver o áudio do cidadão que tá falando alguma coisa. Vê. Não, tá lá descascado, o piá cortou. Não, mas onde tava, no utensílio lá? Sim, tá lá. Olha aí. Tantos animais mortos. Veja o tamanho do prejuízo por causa de R$30. Então tá aí o resultado. Quero mandar um abraço pro meu amigo Renato Faria, da Leonense. Oh. Sabor e qualidade. Um abraço, ele, no final de semana aí, ele deu um prêmio para nós aí, o ganhador aí, que ganhou o Bruno Kresk. Olha, essa foto é do meu irmão Alex Heine. Sabe quem tá do lado dele ali? Eu sei. É o maestro Eduardo Lages. Eduardo Lages é o maestro do Roberto Carlos, do cantor Roberto Carlos. Sim. O meu irmão esteve em Blumenau. E conversando com o maestro, meu irmão é metido a compositor, né? É. Meu irmão escreveu 50 músicas. Entregou para o Eduardo Lages. Vai que o Roberto Carlos lá resolva gravar uma música dele, uma letra dele. E o meu irmão aproveitou, e o Eduardo Lages convidou o meu irmão para assistir ao show do Rei Roberto Carlos em Blumenau, bem na frente. O Eduardo pegou o show do Roberto Carlos em Blumenau, que reuniu lá. No onde fica lá, onde é feito lá... O... Álvaro de Carvalho, se não me engano, Teatro Álvaro. Não. É onde é feito lá a festa lá da que tem lá da Oktoberfest. É na Proeb, em Blumenau. Mais de 5 mil pessoas estavam lá. O ingresso, sabe quando custava o ingressinho? É. 500 pila. Só? Para assistir Roberto Carlos. E 5 mil pessoas estiveram lá para assistir o show do Roberto Carlos, um grupo mais seleto, né? E Roberto Carlos, 2 horas de show no palco, com orquestra e banda... Põe um pouquinho dele aí, um pouquinho do Roberto. É, mas em 3 segundos eles não cortam. Cortam? Então tá aí as imagens então, do Rei Roberto Carlos, que a gente não pode botar o som, porque senão o próprio Facebook nos bloqueia aí. Mas até tá aí. A música, até o teu irmão. É na Vila Germânica. Vila Germânica. Na Vila Germânica,
né, esteve lá presente. Beijo, Roberto. Um show de primeira linha, né? Aí é outro livro. Queria ver o Roberto Carlos na festa do Pinhão no domingo à tarde, aqui, pra encerrar a festa do Pinhão, né? Aí só que ia faltar lugar no parque. É um show de primeira linha. Detalhes? Detalhes. Né? Uma coisa que nunca ninguém viu no Roberto Carlos. Ele de bermuda. Né? Não adianta nem tentar. É o Pedro Carlos Garcia de Freitas. É. O teu irmão é uma das músicas que ele mandou, entregou lá, chama-se O Sono. O colchão. É. Não é o portão. É. Eu cheguei em frente ao colchão. Travesseiro me sorriu. Latindo. É, mais ou menos. Deixei assim. O cobertor no chão. Eu deitei. Um abraço, Alex Rain. Realizou teu sonho, né, meu irmão? E conheceu o maestro Eduardo Lages e assistiu o show do Rei Roberto Carlos. Eu não tive essa oportunidade ainda, mas é muito legal. Legal, gente. Parabéns. Você tem que realizar os sonhos, procurar realizar os sonhos, buscar os sonhos e ir atrás deles. Eu realizei um sonho meu já. É, eu sonhei que eu tava mijando, me acordei tudo mijado. É normal, no teu caso esse é normal, né? É. Ah, então tá, vamos encerrar o Bom Dia Lages, 9:06. Obrigado pra vocês pela sua audiência, pela paciência. Esse foi mais um jornal, aliás, o melhor jornal do sul do mundo. Mais um dia pra você, amanhã estaremos de volta com ele. Bom Dia Lages. Obrigado a você que assistiu o Bom Dia Lages nesta segunda-feira, você que compartilhou. Obrigado, gente, mais uma vez pelo carinho. E a gente vai volta amanhã. Compartilhe. Compartilhe o Bom Dia Lages. Quanto mais compartilhar, mais pessoas vão poder assistir, né? Ontem eu estava num local à noite. Fui jantar, o rapaz veio me cumprimentar. Se você é o cara do Bom Dia Lages. Eles dão janta naquele lugar lá? Dão. Mas daí eu fui lá e eles me deram. É? Pra você não. Tá, então. E você não dá pra sentar numa mesa porque o desfalque é grande. Ah, eu. Uma sentadinha ali é duas horinhas mastigando, igual mas uma vaca. Quando você senta, só vai engolindo. Você senta pra comer. De madrugada ele rumina tudo de novo. Tem gente que vai lá no restaurante, pega um pratinho desse tamanho, assim, com duas folhinhas de alface. Senta na mesa pra comer, rapaz. Que é isso? Quero mandar um abraço pra um amigo meu que, quando for no restaurante, pode repetir, tá? É? O cara trouxe uma montanha, igual a música do Roberto Carlos. Pra quê? Vai lá, pode 10 vezes no buffet. Pode. Então, pega um pouquinho, come, volta lá e pega. Não, chegou, vim, sabe aquele que vem derramando, caindo pelas beiradas? As mãos dele eram só feijão. Ele veio com a cuba do buffet. É. Ó, o Josué Antônio Ribeiro da Silva, eu sei quanto esse animal come. É o mesmo que tu come, seu cavalo. Essa foi boa. Não, e esse come. Esse, eu vou trazer uma foto de corpo inteiro do Josué que vocês vão ficar. Vambora! Um abraço pro Jimmy Cliff da nossa. Deixa o nosso Jimmy Cliff com o J. Maceno. Jimmy Cliff é um apelido carinhoso que a Imagem TV deu pra esse moço aí, que eu acho que deve ser senegalês. E hoje a gente vai tentar gravar com ele à noite aí, levar um intérprete, levar achar a língua que esse homem fala. Pra poder descobrir. J. Damasceno. Vamos levar uns 10 intérpretes pra ver o que consegue comunicar. J. Damasceno tá treinando o espanhol dele pra ver se me estar por lá. Tem que levar o moreninho do Deus, deve estar louco lá. É? Um abraço. Até amanhã. Tchau, gente. Um abraço e com Deus. Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. No supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições
condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. Laboratório Santa Rita, rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, Lages. Hoje você almoçar num lugar legal, com bom atendimento e uma comida deliciosa por apenas R$15? Aqui no El Divino você consegue. Todos os dias tem almoço por apenas R$15 com buffet completo e ainda inclui uma bebida. Venha cá, venha almoçar no El Divino. Ecolave Higienizações. Sofás, colchões, tapetes, cadeiras. O processo de higienização remove manchas e sujidades internas e aparentes através da máquina extratora. Solicite seu orçamento. Trabalhamos também com hidratação de bancos e sofás em couro. Higienização profissional Ecolave Higienizações. Telefone 99111-5016. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 999820511 no Vila Marisa, em Lages. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na rua Aristiano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. Frutas e Verduras SNP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José. Atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de Frutas e Verduras SNP. Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages.
O telefone é o 3225-5057. O inverno está chegando e o seu colchão, travesseiros e sofá precisam passar por uma higienização completa. Remova os ácaros e sujidades do seu colchão. Ecolave Higienização Profissional. Ligue 99111 5016. Atendemos a domicílio.